Estamos iniciando mais um curso da série Marcenaria. Você que em Marcenaria Básica já aprendeu a estabelecer estratégias de corte, a cortar corretamente as peças de madeira e a dar acabamento à superfície, e que tem noções fundamentais sobre a montagem de móveis, nesse curso vai avançar em seus conhecimentos até o nível intermediário. Mais uma vez, orientado pelo professor Wilhelm Deutsch, nosso mestre marceneiro, mais conhecido como Professor Willy. Você vai aprender novas técnicas que permitirão construir móveis com estrutura e acabamento um pouco mais complexos. Bom, e a partir de agora, eu vou estar fazendo uma série de demonstrações para vocês, mostrando o modo correto de se construir móveis. Então, a marcenaria ela é constituída de uma série de encaixes, juntas, rebaixos. E eu vou estar mostrando para vocês assim aqueles que são os mais usados, que são os principais, né? E também a forma correta de se aplicar laminados, seja ele natural, de madeira natural, e também os laminados sintéticos. Para atingir esse objetivo, você vai estudar em nosso curso os elementos de fixação, técnicas para fazer juntas e encaixes, técnicas de acabamento de móveis e de revestimento, utilizando lâminas naturais de madeira ou artificiais. E ainda, uma demonstração prática e detalhada da fabricação de uma mesa, exercitando os conhecimentos apresentados em nosso curso.